Esse cientista aqui transplantou a cabeça de um cachorro. Isso aconteceu na União Soviética nos anos 1950. O responsável foi Vladimir Demikov, um cientista pioneiro em transplantes. Ele conseguiu unir a cabeça e as patas dianteiras de um filhote ao corpo de um cachorro adulto usando circulação artificial. A cabeça permaneceu viva por algum tempo, reagindo a estímulos. As duas cabeças bebiam água, se moviam e respondiam ao ambiente. Esse experimento chocou o mundo e ajudaram no desenvolvimento de transplantes de coração e pulmão em humanos.